tua, pra dentro, tua. Eu sou trepadeira, que eu sou de cansada. É, essa aqui vai primeiro, aí, essa aqui entra primeiro. Essa entra primeiro, e a outra espera. Tô segurando. Vamos entrar essa primeira. Moça linda. Eu quero remar, vou entrar no remo, gastou. Ô, quer te botar no remo, já? Entra no remo, pô. Vamos embora, toca. Vou pra lá, pra cá. Vamos, rapaz, ei. Rapaz, ei, estou. Coisa linda, né? Ô, tô me sentindo uma tainha ovada. Ô, tô me sentindo uma tainha ovada aqui dentro dessa balinheira. E aí? Ei, gol! Vai dar coisa! Vira a banda! Vira a banda! Vou de novo que eu vou... Devagarzinho. Vou benzer que vai dar certo agora. Deus criou, Deus me criou. Isso aí vai dar coisa aqui em cima. Não vai dar. Meu Jesus, agora vai. Agora vai. Vai. Aí o zóio. Tá bom pra ti? Dá até pra dormir, maricotinha. Nesse balinha, vó, até me dar minha. Olha esse balinho, olha. Pega a mãozinha, né? Vira aqui, tá no carro. Manda pra baixo.